É, isso aqui é um jogo que não é um jogo, ele só serve para contemplação mesmo. Você basicamente dirige e dirige um carro voador numa cidade futurista e bate nos lugares mais longínquos. E é basicamente isso que eu vou fazer. Eu vou tentar passar a experiência aqui. E isso faz a gente ficar tonto mesmo, viu? Lembrando, eu estou olhando com a minha cabeça mesmo, não estou usando mouse ou qualquer coisa do tipo para olhar não, viu? É realmente incrível o senso de profundidade, o que que ele causa nessa experiência. E então você fazer coisas como essa, esse rodopiar, essa reviravolta. Opa! Quase que eu bato aí. E é só isso o jogo. Bom, ele lembra muito um jogo pancake, né? Um jogo de que não é VR, chamado Cloud Punk. Só que o Cloud Punk tem game, tem jogo. O Cloud Punk é um pouco mais neon, mais estilizado, e é voxel, mas lembra muito, muito mesmo esse jogo. E o Cloud Punk é jogo de verdade, com um monte de gameplay diferente, umas coisas muito legais. Você sai da nave e tal aqui. Pelo visto, você não pode sair da nave, é só isso mesmo. Você sai ouvindo essa música, contemplando. E é isso. Ah, nossa, isso dá uma vertigem ferrada. Mas é legal. É legal pra caralho. Será que eu consigo viajar nessa trencha aqui? Que nem Guerra nas Estrelas? Opa, pra ser através do. Parece que não tem detecção de colisão pra naves, não. Opa, será isso? Eu vou passar num túnel? O que que é isso? Ah, eu vou bater mesmo. Acho que eu. Ah, bati. Bom, é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. E aí acontece isso, a gente é em volta ao lugar inicial. E, como eu disse, não tem jogo.